Estamos de volta com o Esporte Total desta quarta-feira, dizendo que nas Laranjeiras, quem está feliz da vida é o goleiro Rodolfo, que participou de alguns jogos no ano passado. Ele será titular da equipe do Fluminense, pelo menos nesse início de Carioca, segundo o técnico Fernando Diniz. Vamos ouvir. Cara, eu estou bem feliz pela confiança que a diretoria está me passando, né? Então, depois que eles me compraram lá do Oeste, acho que foi um voto de confiança muito grande, né? Renovando meu contrato por mais 3 anos. E eu espero repassar isso dentro de campo. Fiz algumas partidas ano passado muito boas. Acabei pegando aquele pênalti contra o Botafogo e espero repetir isso esse ano de novo. Sim, lógico. Até eu conversando com o treinador de goleiro ali, eu estava começando a pegar um ritmo de jogo, né? Então, falha coletiva ali foi meio complicado, mas naquele jogo eu acabei fazendo defesas boas também e foi que nem eu falei, eu espero passar essa confiança dentro de campo esse ano para a torcida, para a diretoria e dar sequência no trabalho que a gente vem fazendo, né? Desempenhando bem, treinando bem, acho que a gente não pode se acomodar independente da posição que a gente esteja dentro do clube, né? Isso não pode acontecer nunca e no meu caso eu não vou deixar acontecer. Então é desempenhando bem todos os dias aqui com o grupo, estando feliz, que nem eu falei para você, então tudo que eu fizer aqui dentro de campo, aqui no CT, vai dar bons resultados dentro do campo no jogo, né? E foi um susto, né? Porque a pancada foi forte entre eu e o Paulo Ricardo. Mas acho que o que mais assustou foi o protocolo mesmo que os médicos têm que fazer, né? Como colocar o colar, tirar de maca. Mas assim, eu fiquei só com uma dor muscular mesmo. Graças a Deus não pegou nenhum osso da cervical, né? Então isso daí acho que foi só um susto ali mesmo, né? Mas estou bem melhor, já tô. No mesmo dia eu já estava treinando e não vai ser pouca coisa assim que vai me tirar assim, dos treinos e dos jogos, né? Mas quem assinou o contrato com o Fluminense foi o jogador Caio Henrique. É um garoto de 21 anos, jogou no Paraná Clube, mas o seu passe pertence ao Atlético de Madrid. É um jogador de meio campo. Vamos ver a apresentação dele. Meu nome é Caio, tenho 21 anos e sou meio campo. Sou meio campo e gosto de armar o jogo, né? Tá sempre de contato com a bola. Sou um meio armador que gosta de dar passes, assistências, esse é meu estilo de jogo. Então, quando eu soube do interesse do Fluminense, fiquei muito feliz, né? É um grande clube. Sempre tive vontade de vir jogar no Rio, ainda mais numa instituição como o Fluminense. Então, eu dou graças a Deus que deu certo essa negociação aí. Espero aí contribuir com a equipe esse ano. Então, isso me impressionou bastante, né? O novo CT do Fluminense está bem legal, bem completo. Acho que a estrutura está muito boa. São dois campos muito bons para a gente estar treinando, a estrutura da academia. A fisioterapia também, então foi uma impressão muito boa, muito positiva. Então foi muito boa, né? Até porque eu já conheci alguns jogadores, já tinha cruzado com alguns na seleção de base, já tinha jogado contra alguns, então assim foi muito legal também da parte dos funcionários, né? Tô bem contente. Espero que seja um ano de vitórias, né? Para todos nós, que a gente possa colocar o Fluminense onde ele deve estar, brigando por títulos, fazendo bons jogos, né? E dando alegria a eles. Pois é, o Caio é cria do Corinthians, né? Foi criado na base do Corinthians. E o Fluminense estreia no Campeonato Carioca, Taça Guanabara, diante do Boa Vista, no estádio do Maracanã, no sábado. O Vasco teve treino ontem no CT do Almirante. Max Lopes e Caio Andro. O jogador deve ter vindo lá da África, porque eu não ouvi nem um comentário de que ele foi quando foi contratado. Eles participaram de um desafio de 2 sem coxa, quer dizer, a bola não pode bater na coxa, né? E depois seguiu lá um trabalho com bola em campo, né? No campo reduzido, quer dizer, o campo pela metade. O técnico faz a metade do campo como se fosse a extensão de um campo de futebol, extensão e campo reduzido,
para aprimorar mais a qualidade, quer dizer, aprimorar mesmo os passes dos jogadores, principalmente jogadores de frente, do meio campo e do ataque. Não é verdade? Pois é. Olha, o Madureira vai enfrentar o time da casa, né? Que contratou um bom número de jogadores. A equipe do Madureira, quer dizer, vai enfrentar o Vasco, vai enfrentar em casa dele. Veja bem, vai ser lá no estádio Niceto Moscoso, na rua Conselheiro Galvão. O Madureira vai enfrentar o Vasco da Gama. Pode ficar difícil a coisa para o Vasco. Eu conheço lá, é um alçapão realmente. É complicado lá o Madureira jogando em casa. Inclusive com uma boa equipe. O Maico Aquino parece que não vai começar jogando, segundo o Antônio Carlos Roy, que é o técnico. Mas quem está abafando lá é o Cláudio Maradona, né? Vamos torcer também para o tricolor suburbano. Bom, no próximo bloco, a gente vai ter um comentário de Sidney Ribeiro, né? Será que o americano vai contratar reforços para a Taça Guanabara? Ele vai falar do Goitacás também. Né? Os clubes de Campos, né, vão participar da próxima Copa Rio. Você vai conhecer, a federação ontem divulgou a relação dos clubes que vão participar da próxima Copa Rio, que vai acontecer no mês de agosto. Não é isso mesmo? Daqui a pouco a gente volta com o terceiro e último bloco, lembrando que amanhã estará com a gente aqui no programa de manhã o presidente do Conselho Deliberativo do Americano, né, o Fábio Rangel. Segura aí, é Pai Bola.